Boa noite a todos, som tá ok? Boa noite, sobrinha Mana, sobrinha Jana, Akanda, Vidas, a todos vocês aí, um abraço. Continuando aqui a semana passada, o texto da semana passada, nós vimos que aqueles trabalhadores que faziam o trabalho junto à torre de vigia com aqueles aparelhos sensíveis que buscavam as cenas do astral inferior, onde precisavam resgatar o sofrido, eram almas missionárias do amor, espíritas de escola. Então, continuando o texto, há agora uma pergunta de Belarmino de Queiroz de Souza, que diz o seguinte, lá na página 214, admira-me ver personagens tão altamente prendadas, desdobrando-se em locais e labores tão pouco agradáveis, observou Belarmino, com azeda impertinência, de que na terra levou uma vida fidalgada de capitalista ocioso, para quem serão desdouro os trabalhos árduos, as lides contínuas do dever. Não existiria na legião funcionário espiritualmente menos evolvido? Mas concordo, portanto, com a natureza do ambiente e dos exaustivos desempenhos nele decorridos, certamente sofreriam menos, visto que possuiriam menor grau de sensibilidade. Riu-se Anselmo com bonomia e simpatia, redarguindo. Bem se vê, irmão Belarmino, que desconheceis a delicadeza e a profundidade dos assuntos espirituais, cuja intensidade não é sequer suspeitada no globo terrestre. Nosso corpo de funcionários, menos envolvidos, policiais, assistentes, enfermeiros, vigilantes, etc., etc., poderá apresentar ótimo contingente de boa vontade, como realmente apresenta, permanente disposição para o trabalho, desejo de progredir através de atos heróicos, mas não se encontra ainda à altura de tão magno desempenho. Somente um espírito dotado de cândidas virtudes, experimentado saber, poderia distinguir, nos meandros do caráter complexo de um infrator como suicida, as verdadeiras predisposições para o arrependimento. Ou no seu invólucro físico-astral já não se refletem influências do princípio vital demasiadamente pesadas para então providenciar socorro que um encaminho a local onde esteja seguro. Só um técnico, investido de extenso conhecimentos psíquicos, saberia extrair da memória profunda de um desses réus martirizados pelo sofrimento o pretérito de suas existências, retrocedendo com eles pelas vias do passado, revendo-lhe a história vivida na Terra, para daí formando-lhe a biografia, estudar a causa que o impeliu ao fracasso, orientando destarte o programa reeducativo que no Instituto será aplicado, pois é com os apontamentos fornecidos pelos técnicos do Departamento da Vigilância e do hospital que os padecentes admitidos na colônia serão classificados e encaminhados para os vários postos de recuperação de que dispomos, os quais se estendem
até mesmo as paragens terrenas, através dos serviços reencarnatórios. Só mesmo um ser abnegado, bastante envolvido na posse de si mesmo, poderia contemplar, sem se horrorizar até a loucura, as localidades inferiores onde a degradação e a dor atinge culminância do mal, comparando as quais o vale onde estivesse pareceria confortador. Vamos então dar uma paradinha por aqui. Então, Belarmino, desconhecedor de todo o meandro da tarefa que lhe foi mostrada, desses técnicos admiráveis, pergunto: não poderia ter espíritos menos evoluídos, que sofreriam menos estando num local desse, que fosse mais concorde com o ambiente? E o benfeitor Padre Anselmo de Santarém até sorriu com bonomia e simpatia. Mostra que Belarmino não conhecia em profundidade os assuntos espirituais, porque todos os trabalhadores ali tinham valores. Os policiais, os guardas, os enfermeiros, os vigilantes tinham boa vontade, tinham desejo de progredir. Eram trabalhadores da média. Mas para este tipo de serviço, não poderia ser um trabalhador da média. Por quê? Porque era um trabalho altamente complexo. Porque ele conseguiria, vasculhando a alma do infrator, saber se ele estava arrependido realmente, conhecer as suas disposições íntimas. Quantos de nós já não foi enganado por aqueles a quem pretendíamos ajudar? Quantas vezes cada um de nós aqui deve ter caído na chamada lábia de alguém que contou uma história para nós e nos comoveu e não era nada daquilo? Somente uma alma evoluída é que conseguiria ultrapassar as pesadas camadas deste perispírito e conseguir vislumbrar o que realmente ia na alma desse suicida. Era necessário esse técnico altamente especializado, conhecimentos psíquicos, capaz de olhando com magnetismo, com técnicas, extrair da memória profunda dessas almas sofridas, você ultrapassar esse sofrimento e olhar as existências pregressas dele. Porque isso está muito bem fechado, né? Dentro das almas. Tem almas que expõem com facilidade. A gente consegue olhar e ver o que que o outro foi na outra encarnação. Mas numa alma dessa, totalmente conturbada, só uma alma com bastante poderes psíquicos, digamos assim, conseguiria
perceber o que ia nessas almas, fazê-las retroceder no passado, ter como uma biografia espiritual delas, e dessa maneira classificá-los para os postos de recuperação. Sem contar que muitos locais onde essas almas são buscadas eram locais profundamente dolorosos. Porque, como ele diz aqui, só mesmo um ser abnegado, bastante evoluído na posse de si mesmo, é que conseguiria contemplar, sem se horrorizar até a loucura, as localidades inferiores onde essas almas estavam, onde a degradação e a dor atingem a culminância do mal, do qual vale pareceria confortador. É tão brabo lá que o vale pareceria confortador. Então, só uma alma desse quilate conseguiria chegar ali sem entrar em estado de loucura. Então, são almas bastante experimentadas. Quantos trabalhos esses benfeitores estão acostumados a fazer? Então, são almas que já vêm há várias encarnações dentro de uma linha superior de atitudes, almas altamente experimentadas no saber e no domínio de si mesmo. Aqueles que venceram a si mesmo. Somente almas como essa poderiam transitar por regiões tão difíceis sem enlouquecerem. Então, continuando aqui a leitura. Por exemplo, existem almas de suicidas que não chegam a ingressar no vale por vias naturais. Ingressar ali já é estar o delinquente mais ou menos amparado, porque sob nossa assistência e vigilância, embora oculta, registrado nos assentamentos da colônia como candidato à futura hospitalização. Há, no entanto, aqueles que são aprisionados, ou seduzidos, ou desencaminhados, antes de atingir o vale, por maltes de obsessores, que às vezes também foram suicidas, ou mistificadores, entidades perversas e criminosas, cujo prazer é a prática de vilezas, escória do mundo invisível, norteada pelas próprias maldades, que continuam vivendo na terra, ao lado dos homens, continuando, contaminando a sociedade e os lares terrestres, que lhes não oferecem resistência através da vigilância dos bons pensamentos e prudentes ações,
infelicitando as criaturas incautas que lhes fornece acesso, com a própria inferioridade moral e mental. Se escravizado por semelhante horda, o suicida entra a experimentar torturas à frente dos quais os acontecimentos verificados no vale, que são resultado lógico do ato do suicídio, pareceriam meros gracejos? Continuando aqui o nosso raciocínio. Então, deixa eu reler a última frase, que faltou a pontuação aqui. Se escravizado por semelhante horda, o suicídio entra a experimentar torturas frente dos quais os acontecimentos verificados no vale, que são resultado lógico do suicídio, pareceriam meros gracejos, porque não dispomos de poderes, disponham de poderes espirituais verdadeiros, esses infelizes que vivem divorciados da luz, do bem, do amor e ao próximo, aquartelam-se, geralmente, em locais pavorosos e sinistros da própria terra, afinados com seus estados mentais, tais como o seio das florestas tenebrosas, catacumbas abandonadas dos cemitérios, cavernas solitárias de montanhas muitas vezes desconhecidas dos homens, e até antros sombrios dos rochedos marinhos e crateras de vulcões extintos. Vamos parando por aí. Então, nós vemos que nem todos vão para o vale. Nós falamos, às vezes, horrorizados, né, sobre o vale do suicida. Mas estar no vale já é estar sendo cuidado. Já é aquele que, pela via natural, chegará depois ao Hospital Maria de Nazaré, porque já está catalogado. Tirando aqui os exageros da comparação, é como estar no hospital. Está melhor do que aquele que está com dor e não conseguiu chegar a um hospital. Então, nem todos chegam ao vale. Por quê? Porque muitas vezes são aprisionados, seduzidos e desencaminhados por obsessores, por almas perversas, por outros que foram suicidas e agora são suicidas obsessores, por pessoas que, por almas que buscam fazer o mal pelo mal, cruéis, e que escravizam, que torturam, que apavoram, que fazem muitas das vezes o outro pensar que realmente estão no inferno. Aparecem em formas demoníacas, fazendo-os acreditar que existem demônios e inferno. Então, se eles já estão bastante fragilizados, adoentados mesmo, adoentados, ao quebrado, imagine sofrer tudo isso. É o mesmo que você está com uma crise, com uma dor, imagina. Está com uma crise renal, uma crise de vesícula. Está indo para o hospital. E chega uma horda de malfeitores e te levam para algum lugar para te bater, para te amedrontar. Você que já está tão desequilibrado, já está com dor própria dos seus sofrimentos, ainda tem esse acréscimo de alguém que não vai te ajudar em nada,
só de aumentar as suas dores. Então, nessa hora, o suicida passa a experimentar sofrimento dos pais. O vale é mero gracejo. Estar no vale, em comparação com esses que são aprisionados por essa ordem de malfeitores, é estar em local paradisíaco. O vale seria o céu para esse. Tal toda sorte de sofrimento que lhe seria imposto por esses espíritos cruéis, malvados, que se comprazem no mal. E eles, por serem almas divorciadas da luz, eles buscam contaminar também a sociedade e os lares terrenos, que abrem portas a eles. Não só escravizam esses espíritos, como também levam malefício para as criaturas que, invigilantes, abrem as portas mentais para eles ou a porta dos seus lares, pelas suas atitudes. Então dá para entender quantas tragédias aí existem, quantos suicídios que esses, que são atraídos pelos próprios homens, produzem. E eles escolhem locais pavorosos para viverem e para onde eles levam esses prisioneiros, que seriam no seio de florestas tenebrosas. Você sabe que tem florestas e as copas das árvores estão tão fechadas que nem entram luz do sol. Imagina uma noite numa floresta dessa. Então eles buscarão locais tenebrosos semelhante às próprias disposições íntimas, catacumbas abandonadas, nos cemitérios. Então não é tão destituído, né, de verdade, algumas histórias de assombração, digamos assim, de pessoas verem almas tenebrosas nesses locais. Claro que existe muita fantasia em algumas histórias, mas nós vemos que muitos deles vão se alojar nas catacumbas abandonadas do cemitério, nas cavernas solitárias de montanhas, muitas vezes desconhecidas dos homens, e até nos antros sombrios de rochedos marinhos e crateras de vulcões extintos. E como se tirará essas almas de lá? Nós vamos ver lá na frente, talvez na próxima semana. Vou ler só mais um parágrafo. Hipócritas e mentirosos fazem crer às suas vítimas serem tais regiões obras suas, construídas pelas suas capacidades, pois invejam as colônias regeneradoras dirigidas pelas entidades iluminadas e, aprisionando-as, torturam-nas por todas as formas, desde as aplicações dos maltratos físicos entre aspas, e da obscenidade, até a criação da loucura para suas mentes já incendiadas pelas profundidades dos sofrimentos que lhe eram pessoais. Inflige-lhes suplício. Finalmente,
cuja concepção ultrapassa a possibilidade de raciocínio das vossas mentes, e cuja visão não suportaria, por ainda serdes demasiadamente fracos, para vos isolardes das pesadas sugestões que sobre vós cairiam, capazes de vos levarem a adoecer. Então eles pegam as vítimas, fazem-os crer que eles, malfeitores, são os senhores daqueles lugares, que são os criadores daqueles lugares. E os torturam de tudo que é jeito, físico, batendo, e pelas obscenidades, né? Os fazem passar todo tipo de vexame, de obscenidade, por uma alma que já está totalmente sofrida, ser torturada física e mentalmente, seriam levadas, muitas das vezes, à loucura. Então, os colocavam em posições vexatórias. E isso tanto homem quanto mulher. Então, os suplícios a que eles sofriam, eles não conseguiam fugir deles porque não tinham força para vencer o domínio. E qualquer um de nós, outros, que ali chegasse, não suportariam a visão, pela nossa fraqueza mesmo, de se deixar levar pela sugestão do outro. Então, somente almas experimentadas para ir buscar esses espíritos que estavam já sem honra por apanhar, por ser torturado, por sofrer atos libidinosos, sensuais, atos obscenos. Então, diante de tão grande mal, diante de almas tão perversas, somente almas com muito poder mental, com muito controle de si mesmo, que tenha vencido a si mesmo e que tenha um verdadeiro amor dentro de si, eram capazes de chegar ali sem se desequilibrarem. Vamos ficando por aqui a nossa meditação da noite de hoje, rogando a Jesus que nos fortaleça, nos ampare.